baixou a pressão, caiu o pé. Atrás de pagamento. Aí, pode ver se distraiu um pouco, né, Levi? Ela sabe de cabeça. Fala.
Aí, Edir, pode ver se distrai um pouco. Tá ok. Vai dar roxinha, né? Olha aí, carregador, fale pra mim. Ele fala para o Santa Fe. Thank you.
hora. Tá botando na hora. Michel Alain, com República do Líbano,
Pode, mano, tem que ir, já tem que ir. R$ 1.000.